terminal de Carapicuíba? É vacinação. Oi? Vacinação para campanha de vacina do Covid? Isso, aham. Vacinite. Vacinite. Vacinite aqui em Carapicuíba. Quer ver o prefeito? O prefeito. Boa noite, prefeito. Parabéns aí. Parabéns, viu? Obrigado, obrigado. Aqui é o Vacinite em Carapicuíba. Eu vi ali, muito bonito. Parabéns pela iniciativa, prefeito. Deus abençoe. Marcos Neves. Governador João Dória? É. Esse é o que eu conheço, governador João Dória. Presidente dos Estados Unidos. Aí, legal, hein? Mais votado aqui de Carapicuíba? Voto zero, nenhum voto. Hã? Nenhum voto, olha só. Não entendi. Nenhum voto. Nenhum voto? Nenhum. Você é o mais votado ao contrário. É, o mais votado ao contrário. Aí o prefeito. Carapicuíba aí, ó. Vacina todo mundo, prefeito. Todo mundo. Aê.